E a gente tem que ter os pés no chão, né? Não querer passar por cima de ninguém, ser humilde e tentar fazer o certo. Porque aí a gente vai longe, né? Fazendo o certo, às vezes dá errado aqui, mas ali na frente dá certo. Eu queria primeiro... Mas ela gosta do vaqueiro, da pegada diferente. Eu vou te pegar de jeito, tu não sai da minha mente. Ela gosta do vaqueiro, da pegada diferente. Eu vou te pegar de jeito, assim, ó.